Deixa os vidros abertos. Não tem ninguém. Pode não, não. A porta tá aberta. Aqui. Isso aí não morde, Alexandrina. Não morde, Nineia. Ô, Nineia. Socorro, o cachorro vai me morder. Morde não. Se me mordar, que a gente paga o pato pra você. Ela é filha de quem? Sei não. Sei não. Não me morde. Olha. É mais fácil esse morder do que... Ei! Pequeninho, né? Esse miudinho morder do que esse grande. Oi! Oi! Olha o que eu trouxe. Ah. A minha tá boa. Não deu certo. Nossa, mas tá bem, graças a Deus. E aí, Nana? Olha aqui, ó. Tá boa? Tô boa. Cadê? Ah, na medida dos conformes, mas, né? É. Mas tá bem, tá andando, graças a Deus. Tô boa porque tô andando com o Tá ótima. É ruim se quando não. Como tá não mandou me dizer que vinha aqui, que vinha agora hoje aqui? Então, mulher, mas não tinha por que mandar dizer. Ela chegou agora 11 horas. Eu cheguei 11 horas. Oi, esse moço é que trabalha. Muito boa tarde, boa dona tarde. Nininha. Um abraço aqui. Boa tarde, boa tarde. Daí a gente veio fazer um vídeo aqui no Cinzal. Aí eu disse assim, eu não posso ficar sem ir na casa com a madrinha. Ave Maria. Senão... Eu te vi lá no Salvador. Pois é, a senhora assiste os vídeos, né? Ela assiste. Eu vi. Eu vi as amigas, tudo foram na igreja. Aham. Tem nada escondido, não. Não é. Tem mais. Não. Cadê o Zé da Gata? Não, aqui nada, não tem não. Cadê o Zé da Gata? Tá trabalhando, deixa eu ver. Ele não tá aqui? Não, tá não, comadre. Ah, tá viajando. Tá trabalhando. Viajando o quê? Não, tá trabalhando aqui no motor? Não. Tá trabalhando mais vida. E setor lá longe, viu? Ah, é longe? É. E aí, que dia vão se ver? Ai, eu não sei se a gente vai estar aqui sábado. Ai, comadre, eu vejo lá naquele... A senhora assiste? Assiste. Não, Zé, filma. Setor, vem pra aqui. Porque agora tem a televisão direto com o YouTube, né? Sim? Tá, viu? É chique. Tá moderna. Não é fraca, não. E a senhora acabou. Nossa! Vem pra cá! Ei, né? Tu tá sentado aqui, o meu neto tá, tem... A mulher foi pra rua e deixou o filho aqui. O pequenininho? Senhora. É filho de quem? De Lia, Márcio, de Lia. É. Cadê suas meninas? Estão tudo lá, é porque eu venho a trabalho, a gente vem filmar. Ah, sim. A gente veio para Salvador, de Salvador veio para Nova Soura, de Nova Soura. Está aí. A gente veio para aqui hoje. E era pra gente voltar, mas eu tô Era pra gente voltar logo amanhã. Amanhã. É, mas eu tô enrolando esse homem, ver se ele vai ficar aqui até sábado. Se você me apresentar umas pessoas interessantes, pode ser que eu concorde. Então, olha, ela tem muita história bonita. Ela trabalhou muito no Cinzal. Trabalhei muito, mas ela aqui, mas ó. Trabalhava junto? Só que ela trabalhava melhor do que eu, porque ela cortava mais palha do que eu. E ela criou um monte de filho trabalhando no Cinzal. Sabe? A senhora é daqui mesmo? Nascida aqui? Nasceu. Sou da Boa Vista. Boa Vista, onde é longe? Boa Vista de Coité. Ah, quando tá. A gente na veio, região. A gente passou por passou lá. Passou lá. Dona Nininha, a Alexandrina me conta muitas histórias daqui, né? Eu queria que a senhora contasse como que era a Alexandrina aqui, o que ela fazia aqui, como que era a vida dela. Eu quero ver se confere com o que ela conta pra gente lá. Ela trabalhou muito, ela trabalhou aqui no motor, mas eu bastante. Mas então, ela falou que a senhora é comadre dela. Batizou alguma filha sua, foi isso? De Fogueira. De Fogueira. Como é isso, de Fogueira? A Fogueira... Não é batismo na igreja? Eu batizei Ivana na Fogueira. Foi a senhora e o Didi. Foi isso aí. Foi. Como é batismo de Fogueira? Aí acende a fogueira. Acende a fogueira?
Aí depois que a fogueira queima, aí você vai lá e pega na mão da menina e que fica, eu te bati. Passa com... três vezes no é mais fogo. Fácil ela lembrar. Na brasa? Por cima da fogueira. Você tira um pau assim, pra não passar em cima da fogueira, aí bota um pau lá fora, aí da fogueira, aí eu passo e ela passa, e nós, ela me dá a menina, eu dou a menina a ela. E dá o padrinho, foi quem? Didio. Didio, foi meu. Virou Didio? Não, ele não é mais meu amigo, não. Ele... É mesmo. Sabe? É. Virou com as cumbuca. Mas foi aqui, então? Aqui mesmo. Você morava com o pai da Ivana aqui, nesse lugar? Não, eu morava lá pra frente. Sim, mas nessa região. Nessa região mesmo. É, foi. A gente só vivia aqui, mas aqui... Na casa de Dona... A gente ia aqui, ela ia na casa da gente. A gente ia por muita reza junto. E a gente contava histórias junto. Era o quê? A Dona Bezinha vinha pra aqui. Aí a gente... Tinha reza aqui, tinha samba. Já teve até samba aqui. Samba? Antigamente tinha samba. Como era o samba? Era de festa, assim, de radiola, ligava a radiola e que vinha dançar aqui. Fazia festa aqui, as moças daqui, vizinha da gente, vinha tudo pra aqui, pra essa casa. Tempo de fogueira, assim, tempo de São João, vinha pra aqui, era uma folia. Eu tinha um bando de menina, um bando de... Então vinha muito rapaz aqui, né? Vinha! Não vinha o quê? Não vinha o quê? Vinha um bocado de rapaz aqui, elas vinham fazer festa aqui em casa, comer milho maduro. Quanto milho maduro nós ia comer? Nossa, mãe! Canjica, canjica, fazia canjica aqui, pomonha, milho assado, batata, isso tudo fazia aqui. Era. Nossa, era muito gostoso. Aquele tempo era muito gostoso. O trabalho aqui era só sisal? Era só sisal. A senhora não criava um porco, não fazia uma rocinha também? Não, não de porco, não. Não? Eu mesmo nunca criei, porque eu não gosto. A gente não... criou lá embaixo, na casa da gente a gente criava. Na sua criava, tinha, né? Criava porco. Mas mandava um pedaço pra senhora, ovelha. Às vezes? Mandava. Mandava. Se eu matasse, mandava pra ela. Se ela matasse lá, mandava pra mim. Era assim. Mas era amiga, como ela se diz. Ela fazia, a gente fazia muita farinha. Ela também fazia muita farinha. Raspava mandioca. Acho que raspou muita mandioca aqui, não foi? Pra levar pra casa de farinha. Foi. E lá em casa também. Foi. Era. Nesse tempo, o chão da sua casa era assim? Ou era meu de... Deus, não era assim. Era de terra. Era cimento, aquele cimento. Não era cimento grosso? Acho aquele é. Cimento. E aqui... Já tinha um cimento vermelho. Ah, era mesmo. Era, tinha um cimento vermelhão. Era. Mas aqui eles faziam o cimento bem queimado. Era. Porque olha o da cozinha, chega a brilha. É, olha lá. Esse aqui é o cimento queimado, né? Chega a brilha. E o fogão de lenha? Não tem mais? Tenho sim. Ah, bom. Ele era louco com o fogão de lenha. Eu fiz uma fogueira, eu fiz uma cozinha assim fora. Tem o fogão, tem A senhora fez a cozinha agora lá pra fora. Porque eu tive vontade, porque a gente tem milho, tem uma coisa, tem outra. Não pode assar um milho, né? Não pode, não dá certo. Né? Não dá certo. Aí eu cheguei, fiz um fogão, Zé meu, fez um fogão velho doido ali, aí derrubaram, as meninas mandou derrubar e fez agora fizeram um fogão, fizeram uma cozinha. E fizeram um fogão. Quer ir lá? Quero, lógico. Tava só esperando a senhora convidar. É por aqui? Minha, quantos anos a senhora tá? Hein? Quantos anos a senhora tá? O Márcio Candeireiro agora em agosto. Se Deus me der a licença, no dia 1º de agosto, eu faço 82. 82? A senhora tá ótima. Ó, ainda costura. Costuro. Não vai melhor não sair, não. Viu, Márcio Candeireiro? Não, eu não tô olhando. Não. Como é que a senhora chama Alexandrina, comadre? Com Alexandrina. Ah, com Alexandrina, que a senhora fala rápido, pensei que era outro nome. Ah, não. Vem aqui, minha cozinha aqui. Vamos lá. Olha lá. Aqui é a cisterna. Aqui é a cisterna. Tem duas cisternas. Nossa, ela fez uma casinha pro fogão de lenha. Foi aí, com fogão de lenha. É uma cozinha mesmo. É? Ela fez outra cozinha. Nossa, mas o fogão é de boneca. Ai, ela fez um fogão lindo!
Olha que bonitinho. Não é de boneca, Alexandre? É de boneca, ela fez. Mas serve pra cozinhar, tio. É. Dá pra cozinhar. Dá um feijão, açúcar, carne na brasa. Então, olha aqui, olha. Era um divertimento isso aqui. Que jeito, Alexandre. Olha, que coisa. Porque antes era um grandão. Era. Né? Mas não era aqui não, né? Não, era nessa cozinha. Foi, era lá na dentro casa. Da casa. É. Mas daí, daí agora ela fez esse piquititico de boneca. Mas, ô dona Nininha, isso aqui não fica muito quente com essa telha aqui? Se fica até quente? Nossa, fica. A senhora cozinha junto com a comida, eu acho. Eu só cozinho aqui o feijão. Ah, só o feijão e sai correndo, né? Eu corro. Deixa ele cozinhar sozinho. As outras coisas eu faço lá, na outra cozinha. Tá certo. Aqui é que o feijão gasta mais gás, então a senhora faz aqui, né? Gasta mais gás. Uhum. Negócio dessa carne, arroz, macarrão, tudo lá. Tudo lá. Tá. Inclusive a panela de feijão fica ré pra lá. Ah, sei. Mas ela fez um fogãozinho muito lindo. Tá bonitinho, tá parece bonitinho. Casinha de boneca aqui, né? Tá parecendo casinha de boneca mesmo. Olha, ainda colocou um pouquinho de piso. Foi. Nossa, que da hora. Ai, como é que é? Ah, vem mais. Olha, ela colocou. Então. Olha a outra cisterna. Ali é outra cisterna. Tem água lá, aproveita toda a água da chuva. Mas aí quando não enche com água da chuva, o caminhão pipa traz? Ah, claro. Traz. Bota o caminhão pipa, bota água. Tem que pagar, não? Oh, tem, não tem o quê? É 100 conto que a gente paga. 100? 100 dali daí de Salgada pra aqui. Aham. Mas paga então o transporte só, porque a água não paga. Não. Só o transporte. Só o transporte. E o caminhão enche as duas cisternas? E enche uma. Uma? Só uma. Não é barato, não. Não é. Tem que aproveitar a água da chuva, então. Aproveita. Ali, aquela ali, tem um bom de água da chuva. Uh-huh. Essa aqui também, mas essa aqui é misturada. Aquela de água da chuva só, pura. Só pura. É. Dá diferença isso, não, para a senhora tomar, para a senhora cozinhar? Não. É, tanto faz. Para beber mesmo, eu só pego naquela ali. Da chuva? Da chuva. A senhora prefere? Não, da chuva. Aham. Uh-huh. E essa aqui do que o carro bota. O carro bota. Nossa, comadre. Ai, comadre. Olha ela da costura. Isso é as caças de bitoco, comadre Alexandrina. Menina, mas ela costura muito bem costurado. Oh, isso é remendo, né? Ela costura muito bem, porque isso eu não sei fazer. Eu não sei. Olha só. Aprenda, Alexandrina. Eu não, vou me ensinar, depender de mim, ele não vai vestir costurado. É ruim, Chico, eu vou perder meu tempo. Ô, dona Nininha, o que que a senhora faz aqui? A senhora ainda planta? A senhora cuida de algum bicho, não? Cuido. Eu crio umas ovelhinhas ainda. Cria umas ovelhas? Eu crio ovelha de galinha, somente. Ovelha e galinha? É. E mata ovelha, não? A senhora mata? Uhum. A senhora sabe matar? Eu não. Não. Quem sabia era meu marido. E quem mata pra senhora? A senhora chama alguém? Quem chama? Eu tenho um genro ali, uhum. Ele mata. Uhum. Aqui a senhora sabe mais ou menos que quando a gente plantava, tinha ano que tinha ano que não tinha. Mas agora deu pra plantar um pouco? Deu. Agora ninguém sabe se, né? Se vai dar, né? Se vai dar. E tá piquititico assim. Plantava essa semana. Ah, tá. Foi. Dona Nininha, essa carne da ovelha, a senhora consome tudo ou seca um pouco? Seca. Seca no sol, depois salga? Olha, tem toicinho seco do sol. Ah, tá. Ai, que da hora. Mas esse toicinho é do quê? Que carne do quê que é? Carne de porco. Esse é de porco. É de porco. Pra temperar o feijão? Temperar feijão. Esse é pra temperar o feijão. E é muito gostoso isso aí. Não é? Olha ligado aqui. Ah, a senhora secou de gado. Eu sei que é de gado. Ah, essa carne de gado seca. Olha aqui, olha. Ah. Olha, menino. Isso é de gado mesmo? É, de gado e porco. De gado e porco, ela seca um pouquinho. Mesmo que tenha geladeira, ela seca. Eu seco. É costume, né? Eu boto um tanto na geladeira e retalho a outra, porque o Zé trabalha longe, aí uh-huh. E é pra eu secar a carne pra ele levar seca. Ah, tá. E lá onde ele trabalha não tem geladeira. Não tem, né? Nossa. Aí eu sequei. Assim, mesmo chovendo. E cadê o Misa? O Misa tá...
trabalhando. Ah, ele, uma hora dessa, já chegou. Ah, ele mora ali ainda. É? É. Ah. Eu falei pra ele assim, é, Nida, o Marcelino tá vindo aí. Sei lá, mãe. Eu digo, ela tá, já tá em Nova Açores, eu vi ela passando aí, ela já vem pro Coité. Será? E veio mesmo, né? E veio. Não, eu não posso ir embora sem ir pra Salgadalha. Ave Maria. Tem que ir lá ver os meus fãs de Salgada e as minhas amigas que eram, ó. Nossa, que nem mãe pra gente. E as meninas minhas se criou junto com ela. Foi. E ela cuidava das meninas. Às vezes eu saía, deixava aqui. Foi. Né? Ela. Nós trabalhávamos, levava as meninas pra lá pro trabalho, ela fazia uma casa de fresta, de cinzal, de pindoba, bom, e para as meninas ficarem ali. Na sombrinha. É, na sombra para a gente trabalhar. E as meninas ficavam paradas lá? Com... Ficava lá brincando. Ficava brincando. Só a Ivana que trabalhava um pouquinho, né? É. A Ivana chegou a trabalhar muito. Foi, mas as outras não. As outras não. E a senhora já viajou para longe daqui, dona Nininha? É? Já foi para Salvador? Já, mas a doença, né? Só quando vai se examinar. É, eu só vou lá quando eu fui me examinar. Uhum. Tá com 10 anos, vai fazer 10 anos que eu fui lá me operar, porque eu sofri do coração. E que mais, Chandinha? A senhora colocou ponto de safena? Foi. É? Foi. Nossa. E tá bom agora? Resolveu? É, graças a Deus. Eu fazia a revisão todo dia lá em Salvador, depois mudou aqui pro Coité. Agora tá mais perto. É, tá mais perto. A senhora chegou a estudar na escola ou não? Não, seu... Não? Não. Porque não quis ou porque não teve porque jeito? Porque no meu tempo não tinha escola, não. Nem tinha escola? Não. Quando tinha, os pais da gente, o povo daquele tempo, o senhor sabe? Aí só queria que o senhor trabalhasse pra ajudar. Não queria botar o senhor na escola. Queria que o filho gastasse tempo na escola. Não. Aí nós que era... Era eu e mais duas irmãs. Quer dizer que eu agora só tenho eu aqui. Minhas irmão, morreu tudo, só tenho eu. Aí nós trabalhávamos mais ele, na roça. Agora não tinha negócio de voltar no estudo, para estudar não. Aí meus filhos tudo sabem. Mulher e homem tudo sabem. Aprenderam. Quantos filhos a senhora tem? Nove. É, nove. Teve tudo em casa? Não, senhor. Não. Teve quase tudo em casa. Só teve esse mais velho, que é Misa, que mora aqui perto de mim, que nasceu no Coité. Mas tudo foi em casa. Com parteira? É, com parteira. É, o meu menino, o da beira de Misa, nasceu ali sozinho. Eu e Deus e ele. Foi. E a senhora fazia dieta e resguardo? Ah, fazia, isso, senhor. Fazia? Fazia. Eu quantos dias? Ah, quantos dias? De resguardo. Era quatro meses. O quê? Era pra poder fazer trabalho. Dentro de casa a gente fazia trabalho, mas fora não. Tinha que esperar 4 meses? 4 meses, era. E a comida, qual que era? A comida era pirão de carne de carneiro. Pirão de carne de carneiro? Era. No resguardo a gente passava com carne, pirão de galinha. Ah, sim. Era pirão de galinha. Aí eu ia falar, meu lado era galinha mesmo. Era galinha. É. Aí quando passava do mês adiante era carne de carneiro. Uhum. Era. E o que fazia com o cordão da criança do umbigo? Aí enterrava. Por que enterrava? Diz que era pra não ficar à toa, pro rato não comer. Porque o rato podia carregar e aquela criança ficava que nem rato, né? Uhum. Porque o rato, tudo que vê, apanha, né? Ah, diz que era por causa disso. É aí isso mesmo. Aí enterrava. Enterrava no chiqueiro das cabras. Chegava no terreiro, no chiqueiro das cabras? Era. Os meus mesmo foram enterrar tudo assim. Uhum. Meus meninos. E a criança podia sair do quarto com quantos dias? Do quarto? Da, é 8 dias. 8 dias? Era. Tinha que esperar 7, então? Era. A senhora sabe por quê que não podia sair? Porque disse que dava uma doença. Disse que adoecia. O povo falava que eu nunca, nos meus graças a Deus, nunca teve. Mas que dava um mal de 7. Aí só tirava de 8 dias em diante. Uhum. E passava aqueles dias, 7 dias, não botava fora. Só botava fora de 8 dias em diante. Quando chegasse nos 14, só botava nos 15.
Ah, é. Se passasse até os 14, passasse de 7, só no 15? Só nos 15 era. Uhum. Era. Lembra de colocar em pendurado um rosário para proteger alguma coisa? Uma tesoura e um rosário? Era, não? Era. Tinha isso também? Tinha. Enfiava na parede assim, era, a tesoura? Era. E pra que era isso? Eu não sei pra que era. As parteiras faziam esse trabalho. Elas faziam isso? Fazia. E não dava uma bebida diferente também? Como é que era? Ah, dava bebida, pai. Como que era? Era cachaça, fazia aí negócio de um, como é? De uma cebola, e viu aí, dava cebola. Ah, durante um mês, tava tomando essa cebola na casa. Todo mundo ia beber, aqueles vizinhos tudo. Ah, os vizinhos vinham? Vinha sim. Aproveitava? Era. Eu não, que nunca botei isso na minha boca. A senhora nunca botou? Não, eu. Por que a senhora nunca gostou de álcool? Nunca? Não. É porque era pinga, então? É. Era cachaça? Era cachaça. Senão a senhora... Não tomava, não. Ah. Tomava um vinzinho, né? Ah. Era um suco. Mas cachaça não? Não, mas fazia essa cebola, pra mim fizeram muita. Quem via beber eram os vizinhos. Eram os outros que bebiam. E era. Ah. Os outros que bebiam. Naquele tempo era um tempo atrasado, que a Ave Maria não é que nem hoje, não. Muito diferente. É. Ô, dona Nininha, e a senhora começou a trabalhar ajudando os pais, de certo? Fui. Eu trabalhei, minha mãe era assim, ela não enxergava, ela era cega. Ela era cega? Era cega. Aí nós trabalhávamos, sobreviver, mas ajudar o velho, trabalhava na roça. Nesse tempo a gente trabalhava na roça mesmo, não tinha negócio de trabalhar fora, não. Uhum. A gente criava muito, não tinha precisão de ir, nem tinha trabalho. Depois de uns anos pra cá, que todo mundo trabalha. O menino de 7 anos já bota seu dinheirinho no bolso, já trabalha muito no motor. Mas no motor. Uhum. Outro trabalho não tem aqui no nosso meio, não. Só é motor mesmo. O motor é o sisal, né? É, o sisal. É. Corta o sisal. E passa aí no motor, aqui mesmo, rodado aqui, bem umas 3 semanas aqui, ali, aqui no o menino, meu sobrinho, tem um motor, tem o cinzal aí, cerca, corredor com aqui, com a roça daqui. Eu vi que a sua cerca, ela é feita de flecha, né? É flecha de sisal na sua cerca? É. Bem feitinha, né? É. Quem faz? O sobrinho de Alexandrina. Sobrinho de Alexandrina? É. Mas tá muito bem feita a sua cerca. Ele faz, ele foi ele que fez ela aí toda. Ah. Ele deu 2 dias de trabalho aqui. Então, a senhora começou a ajudar, a senhora estava falando que sua mãe era cega, né? Ela não enxergava nada? Não, senhor, ela não enxergava nada. Nada? Mas fazia um bolo de coisa. Aham. É. Ela fazia, naquele tempo, um negócio de, assim, de casa de café, era torrado num caco. No caco. Era. Alexandrina me falou isso. Não foi? Ela foi, era. Ah, pois ela não enxergava, mas ela torrava café e ela botava, tinha um negócio de um frango e botava ali de junto dela mesma, aí ela põe uma cinza de fogão no chão, em cima do frango e botava o café. Tirava, quando estava bom, tirava, pisava, e a gente pisava. Pisava. Era. E esse aí fazia só pro dia ou fazia pra durar bastante tempo o pó? Ah, fazia pra aturar um bando. Pra aturar um bando. Era. Ah. Fazia um bando mesmo. Ah. Era. E aí pisava com açúcar, alguma coisa ou não? Pisava com açúcar. Pisava? Ou o açúcar já botava no café? Já botava no café, no caco. Ah, botava no caco. Porque aí ele ficava mais preto, né? É, ela ficava mais preto. E com qualquer bocadinho tá fazendo um alarme de café. É. Era. É. Dona Nininha, e remédio? Quando você ficava doente, como que fazia? Tinha médico? Naquele tempo, não tinha, não. A gente fazia remédio aí eu vou lhe dizer, o remédio que o povo tomava no meu tempo, era difícil uma pessoa ir no médico. Porque não adoecia, né? Fazia, quando tinha qualquer coisa, fazia lambedor de folha do mato, bebia chá, mas não ia comprar, nesse tempo nem médico tinha. Aí lá no Coité, que é uma cidade grande, ali não tinha, tinha poucas casas.
E tinha farmácia lá, não? Tinha. Farmácia tinha? Tinha, tinha. Farmácia já tinha. Uhum. É. A senhora lembra de alguns remédios que fazia lambedor quando ficava doente? Ah, eu me lembro que aqui tinha muita folha. Fazia aqui mesmo. Sim. É, eu que fazia. Como a Alexandrina ali fazia também? Fazia, ela me contou alguma coisa. É, ela fazia. De hortelã graúdo. É, isso aí. É. Estava um graúdo, miúdo, folha santa, velande. Velande? Era, isso tudo. Pra que que serve o velande? Pra negócio de doença do vento, essas coisas. Do vento? É, uhum. Negócio de essas doenças de derrame que hoje é o que a gente vê, né? Que chama derrame, né? É. É, aí fazer esse lambedor tudo aí, oxe, ninguém nem médico não. Ninguém médico não? Não, não, senhor. As mulheres tinham menino, era em casa, não era pra médico não. Aham. Uhum. É. Agora hoje, né, o tempo, as coisas mudou. Mudou muito, né? É. E benzedor tinha? Pessoa que rezava, que benzia? Não se benzia o quê? Tá chegando alguém. Ali é minha neta. Sua neta? É. Então me fale, tinha benzedor aqui? Benzedor tinha? Oi, tinha, mas hoje não tem mais não, porque é tudo crente. Ai, é tudo crente. Vamos receber sua neta aí. Nada! Olha! Ah, ela não quer filmar? É, não quer não. Não quer aparecer? Oh, meu Deus. Ela não é tímida, porque ela veio gritando aí. É. Mas a câmera ela não gosta de aparecer. É. Quer receber ela lá? Quer ir falar com ela? Eu? É. Não, ela mora aqui, ali nessas casas aí que passaram. Ah, gente, nessas casas que a gente passou. É, chega, é como a Alexandrina lá do. Vai, Neto, com esses trapos de dojo. Hein? Ah. Olha! É a roupa que você tá com vergonha? É não, ué. Ah, não quer. Vem dar um abraço na avó então aqui. Não. Quer não? Depois eu apareço aí. Mas não pode nem aparecer o seu rosto? Ave Maria. Tá bom então. Jesus. Como é que... Ô, Titica tá vindo. O Espírito ligou pra ela. Olha, ela cobra a cara mesmo. Ai, que engraçado. Nada. Você conheceu a Alexandrina ou não? Não. Não, conhece não. Aparecer nas redes sociais nesses trapos, não. Tá bom, então tá bom. Ai, ai. Posso continuar entrevistando sua avó, então? Pode. Então tá bom. Fica, eu volto daqui a pouco. Vou tomar um banho e volto. Vai se produzir, então. Ah, então, a senhora falou que o benzedor desapareceu. Ah, desapareceu. Aqui é difícil. É difícil achar. É difícil. Quem não é crente... Vai lá na rua tem, aí na Salgada. Tem? Tem, sim. Ah. Tanto tem na Salgada que nem no Coité. Também tem, Tem. Mas e tinha outras religiões, assim? A senhora tá falando que tinha os católicos, né? Agora tem os crentes. Mas não tinha os espíritas, que uns faziam candomblé, não tinha também, não? Tinha, sim. Tinha? Tinha. E hoje ainda tem? Não tem, não. Tem. Longe daqui, mas tem. Longe daqui? Tem. É, não tem aqui na... Na redondeza. Na redondeza da gente, mas longe tem. Mas tinha antes na redondeza? É. Tinha aqui na redondeza? Tinha e tem ainda. O povo batia um tambor aqui? Ah, não era o quê? É. Meu menino, que ela pergunta, que é Zé, ele samba, ele gosta de samba. É samba? Você chama samba? É. Ah. Ele, agora, tá com uns 15 dias que ele foi pra um calombé aí no terceiro lado daqui. Uhum. Chegou de manhã, tava sambando. E o que, que a senhora acha disso? A senhora é católica? É? A senhora é católica? Não, eu sou, não sou não. Ah, a senhora não é? Não. Ah, tá. Já fui. Qual que é a sua religião? Hein? A sua religião? A minha religião? Hoje, a senhora tem? Hoje, hoje é Assembleia. Ah, Assembleia. É, ah, mas então a senhora também virou crente. Como? A senhora também virou crente. É, virei crente. Eu tô dizendo, aqui, os vizinhos daqui, aí, onde é a mãe dessa menina mora, de minha neta, chama Ipiranga, tá uma rua. Uhum. É contado os que não é crente. Uhum. É contado os católicos que tem. Tá desaparecendo os católicos, será? Hã? Tá acabando os católicos? Tá se acabando. Tá acabando. Tá. Aí mesmo tá acabando. Aham. Uhum. Só vê crente aí. Então, mas tem muita venda aí, tem muita pinga aí. Uh-huh. É. E o que, que a senhora acha, por exemplo? A senhora falou que o seu filho vai no candomblé. Vai. E o que, que a senhora acha disso? A senhora tem algum problema com isso? Não, não eu não, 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 não. Não? Nada? Não.
Como que a senhora vê isso? É? Como que, que a senhora acha? Nada? Nada, tudo nada. Bem? É, porque ele não quer a região que eu tô, né? Aí ele nem vai me salvar, nem eu vou salvar ele, né, certo? Uhum. Ah, pois, aí ele quer a dele, eu não vou dizer não, não vá. Ele vai. Tá, mas nem no coração da senhora? Não. Não tem problema? Não, não, graças a Deus não, senhor. Muito bem, então. Vocês se respeitam, né? É. Que legal, muito bom. E festa religiosa? Agora, por exemplo, quando tem um São João, a senhora vai? É, no São João? É, na festa, agora nós estamos no São João, né? Vai ter São Pedro agora. A senhora vai nas festas, não? Não, eu não vou na festa, não. Eu vou aqui na Ipiranga. Uhum. Aí tem todo ano de São João, é a minha neta mesmo. Ela faz a brincadeira dela lá, de negócio de casamento tabaréu, e bumba boi. Aí eu vou. Eu vou aí, ó. Eu vou. Mas vai olhar porque é família. É. Uhum. É, vou olhar porque é família. Então, a senhora não tem mais imagem de santo na sua casa? Não, não, não. Não, não. Por que a senhora mudou de religião? Conta pra mim. Por quê? Porque, sei lá, eu fiquei sozinha. Quando eu tinha marido, hoje eu vivo aqui. Meus meninos, tudo tem casa. Ninguém quer vir morar mais. Eu tenho o derradeiro, moro em São Paulo. Uhum. Foi para São Paulo, o pai morreu, ele não, nem veio aqui. Agora que disse que está vindo agora em agosto. Eu estou fazendo o ano, aí Deus me dê a licença, eu vou fazer ano no primeiro de agosto. Aí ele disse que vem, está com 4 anos, 3 anos que ele veio aqui. Aí disse que vinha. Nem que soubesse para passar 3 dias aqui, mais vinha. Mas o que, que isso tem a ver com a senhora mudar de religião? Eu não entendi. Eu perguntei como que foi a senhora mudar de ser católica para ser da Assembleia. Para ser da Assembleia? Isso, é. É, sim. Aí eu fiquei aqui, aí as meninas, tem 3, 2 que moram no Coité, casaram lá no Coité e lá moram. Aí elas tudo é crente, a filha é crente, aí... Falou que eu vivia sozinha, que era para ir para a igreja. Aí eu disse, rapaz, mas sei lá. Aí quando foi um dia, aí eu adoeci aqui. Adoeci, fiquei doente. Eu ia aí na casa dessas meninas, chegava aqui cansando. Não aguentava viajar, para chegar aqui, chegava a pulso. Uhum. Aí foi o coração. Eu estava aí, já tinha médico, eu tinha um médico bom. Tinha e tem aqui no Coité, aí eu fui para ele. Aí ele falou que era que eu tinha que ir para Salvador, porque meu coração estava crescendo. E essa canseira minha tudo era devido ao coração. Aí eu disse, doutor, não vou não. Vai, não vai. Aí eu tenho um genro que mora no Coité. Aí ele disse assim, a senhora vai. As meninas, a mulher vai com a senhora. Aí eu fui. Aí o médico disse, olha, eu vou lhe dar todo o papel, a senhora chega lá, não vai ficar lá. Vai se operar num dia e no outro dia vem. E como foi mesmo? Eu fui, aí fui pro Coité, dormi lá, aí o meu genro veio me buscar. Chegou lá, a minha neta é crente, tem a igreja na casa dela. Aí ela chegou e disse assim, vó, agora a senhora vai se converter, que é para a senhora ficar crente, para Deus lhe ajudar, para a senhora ir fazer sua operação e voltar em paz. Aí eu cheguei para ser. Aí eu senti. Aí fiquei sendo crente até o quê? Tem uns 10 anos já que eu me operei. Aí fiz. Aí eu fiquei crente e eu falei, tenho com a igreja aqui na Ipiranga. Uhum. Agora eu que não aguento ir, que aí eu tenho dois sobrinhos que é crente, dois moram aí na rua e dois moram aqui na Ipiranga mesmo. Aí em 15 dias eles ajuntam tudo e vêm para aqui. Uhum. Que eu não posso sair de noite. Eu não posso viajar de noite. Uhum. Eu saio assim, vou na rua ainda de carro, mas... fico tonta, não dou para viajar não. Aí eles vêm aqui. Dona Nininha,
E a senhora está com 82. Vou fazer, se Deus quiser. Vai fazer 82. É. Daqui para frente, o que, que a senhora pensa de fazer da sua vida? O que, que a senhora espera fazer? O senhor crê que eu não espero nada. É. Eu espero a chegar meu tempo, né? É. Mas eu não vou fazer. Eu vou dizer, eu vou fazer isso assim, assim. Mas não. Não dá, não. Uma pessoa que já está na idade que eu estou, vai fazer futuro para quê? Né? Não sei, a ver se a senhora tinha algum sonho ainda, né? Não tenho. Não tem, não? Não, senhor, não tenho, não. Não tenho sonho nenhum. Eu tenho, assim, o sonho de quando eu faltar, eu já falei com meus meninos, ó. Vocês façam por onde não tem gente, né? Porque quando morre um aqui é uma confusão, rapaz. Que deixar alguma besteira ou terra mesmo. Não precisa ter isso, é terra. Aí é uma briga medonha. Tem gente aí do coité pra lá acaba até de se matar por causa de herança de pai e mãe. Aí eu peço a eles isso aí. Uhum. Quando eu fartar, vocês não brigam por que ficar aí. Cada quem se reparte e não tenha confusão com o outro. Isso aí já fica tranquila. É. Dona Neninha, e a Alexandrina, o que, que a senhora lembra dela? Porque ela estava aqui e de repente ela foi para São Paulo, foi, né? Foi. Como é que a senhora viu isso aí? Ah, eu achei que ela aqui trabalhava muito. Era quantas meninas dela? Três. E aquela. Três mais a Ivana, né? É. Quatro, então. Quatro com a Ivana. Quatro com a Ivana. Ah, e essas meninas iam se criar aí tudo sem estudo. Sem estudo não, que estudava, mas não é nunca que ir lá, estão tudo colocado, bem colocada, né? Uhum. Ela tá bem com a Alexandrina. E as filhas dela vêm visitar a senhora aqui? Vem. A Ivana vem. A Ivana vem. E ela, é difícil ela passar duas semanas para não ligar para mim. Ah, ela liga? Liga. A senhora tem telefone? Tenho. Ah. Não tá aqui porque o menino levou, quebrou o dele e levou e o meu para o trabalho. Foi. Ah, caiu e quebrou. Usando o trabalho. É, ele tá lá no trabalho com ele, mas eu tenho. Ela liga aqui para mim. E a Laine vem também? É. A Laine, que foi criada pela dona Bezinha, vem também? É, veio. Veio. Vem. Ela se casou agora. Faz um pouco de tempo que ela veio aqui. Ah. Não tem ainda. Faz uns dois meses que ela veio aqui. É, uns dois meses, né? É isso mesmo. É, que ela veio aqui. Quer dizer que a Alexandrina era muito trabalhadeira. Ah, Maria, como a gente trabalhava. Nós trabalhava, vigia, a gente saía de manhã, chegava meio-dia, chegava lá no por onde trabalhava, cozinhava, comia. Eita, comida boa. Cozinhava lá mesmo? Era, no motor? Sim, era. Ela me contou era mesmo. Era mesmo. Vocês botavam umas pedras no chão, era, botavam umas pedras, faziam uma trempe, uh-huh. Botava a panela ali. Uh-huh. Ah, nós trabalhamos junto um bocado de ano, ó. Aqui numa fazenda de um fazendeiro do Cotê. O sisal não judia muito da pessoa? Uhum. Não judia muito da mão da pessoa? Não. Não? Não, senhor, não. Não é um serviço muito... Agora, os homens que se acidentam um bando. Ah, porque eles colocam a mão na máquina. Ah, é. Agora mesmo tá... Eu tenho uma neta que mora aí na rua. Diz que o cunhado dela, o motor comeu aqui. Aí, comeu todas as pontas do dedo. Do dedo. E muitos aí, eu tenho um aqui que é cotó, ele só tem a mão foi. Aqui, o motor comigo a mão. Mas o serviço da mulher, que era? Mais cortar, carregar no jegue. É, carregar o jegue. E botar ali pra eles passar na máquina. É, pra passar na máquina, passar só a fibra. É, nós trabalhamos muito mesmo junto. E a Alexandrina, era essa risada que ela dá, era igual antes? Era! Era a mesma coisa? Era a mesma coisa de hoje. Risonha? Era. Besteirenta também? Era! Era? Era! Que até hoje ela é besteira. E aí, Alexandrina? Não tá escutando, não? Ela lá. Quer voltar pra conversar com ela lá? Já conversei bem com a senhora, se a senhora quiser voltar lá. Quer falar alguma coisa? Porque a senhora assiste os vídeos, né? É, assiste. A senhora vai assistir a senhora agora na televisão. É. Vai aparecer também lá. É, vai. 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 O mundão vai ver a senhora também. É. Quer deixar uma mensagem pra todo mundo aqui? Quero. Então diga. Ah, que Deus dê vida e saúde a nós todos aqui. Estou satisfeito. Não, é, para o ano, não sei. Deus é quem sabe, né? Deus é quem sabe. É. Vamos lá com ela? Vamos. Ah, olha, você chegou na hora, Alexandrina. Diga. Tava falando mal de você. Diga. Conversei foi muito com ela, viu? Ah, tá. Gostou de fazer entrevista com ela? Adorei. Muito diga. Bem. Diga.
O que é que você queria perguntar? Pra você? Não, nada. Então... Ela já respondeu tudo. Ah, tá. Porque a gente tem que ir lá pra você ver o cinzal, né? Vamos lá ver o cinzal, então. A menina tá pedindo a chave dela. Hein? Vamos lá. A neta da senhora tá pedindo a chave. A filha da comadre. Diga a ela que a chave tá na mão da mãe. É. Então, Alexandrina, eu vou pedir só pra você filmar, que eu quero dar um abraço direito nela. Ah, tá. Porque quando eu cheguei, eu não dei um abraço direito, porque eu tava com a câmera na mão. Ah, tá bom. Você vai ficar aí sentada? Não, espera. Levanta um pouquinho. É, menininha. Muito obrigada. Ah, isso aqui é um abraço de verdade. Eu que a alegria eu tive de vir com a Alexandrina e você. Eu também fiquei muito contente de conhecer a senhora, viu? E eu de lhe conhecer. Legal. E olha, ela não contava da senhora não, viu? Não, ela não falava da senhora, não. Não falava, não? Ela só fala dela, ela só conta dela. Mas né, ele tá puxando... Não acredita, não, comadinha. É porque a gente indo pra lá, a gente pega o rapaz levando a fibra. Vamos pegar agora? Então vamos, depois a gente volta aqui, então. A gente vai ter que voltar aqui, porque tem que ir lá na casa que então, eu morei. Tá bom. Da onde, comadinha? Lá onde era a espiralinha, vamos lá. Na casa da gente. Depois a gente volta, então. É mesmo, é mesmo. Tem que ir lá. Dona Nininha, a gente então. Não vai ver a comadinha. Obrigado. Acho que ali encontrando, a comadinha tá descendo, que é... É, daí eu vejo ela ali. Outro dia? Não, agora. Tá bom. Tchau, comadinha. Outra hora eu venho aqui. Vamos pra não perder o sisal lá, né? Já vê hoje, né? É que ele vai levar pra lá pra... Sim, é aquele processo que você falou, né? Aí você já pega, ele estendeu. Ele tá aí? Muito legal, ela. Ah, ele chega sexta. Sexta-feira eles estão aqui. Ah, tá. Na fé de Deus. Na fé de Deus. A senhora desce aí? Opa. Ela desce. Olha. Vamos lá. Vamos ver. E aí, vai enfrentar a Titi e cair no caminho. É, por quê? Ela tá ali na casa de milho. Tá? Tá. Olha. Mas aí se a gente ficar conversando com ela, vai dar tempo de ver o sisal? Bate só um papinho, só... Não, eu bato só um papinho e falo pra ela que outra hora eu venho, porque agora a gente tá com pressa. Eu vou descer andando. É, se for passar aí, comadinha, ele não vai ver nada lá no motor. Aí tem cachorro? Tem, mas é manso. Deixa agora pra filmar.